Chegou o grande dia, que maravilha, quantos carros, isso aqui tá tudo de bom, hein? E aí, como é que você tá sentindo com esse sucesso? Boa tarde a todos, é com muita alegria que eu tô sentindo essa festa, primeiro ano de mandato, né? É uma alegria muito grande, tô emocionado por ver esse multidão de gente, que eu não esperava, a gente, né, pela primeira vez, é uma alegria muito grande, tô muito satisfeito, né? Quero que agradecer todos os carreiros, que Deus abençoe eles, o povo que tá aqui participando, né? Peço que Deus dê bastante saúde. Para nós estar o ano que vem, nesse tempo, estar junto de novo, fazendo essa linda festa. Eu tenho fé em Deus que nós vamos cada vez melhorar mais isso aí, né? Olhar pelo povo, né? Pela cidade aí, com muito carinho tá junto com nós também, dando a força, né? A comissão organizadora que está participando. Uma alegria muito grande, né? Peço que Deus dê bastante saúde para mim, força, inteligência, coragem. E o povo tá, né, apoiando aí para nós fazer uma boa administração para a cidade, para nós estar sempre essa transição dessa festa, já vem de muitos anos, nós vamos continuar ela com mais apoio da prefeitura, né? Então é uma alegria muito grande, peço que Deus dê bastante saúde para nós estar no ano que vem de novo juntos, se Deus quiser. Muito obrigado. Isso aí, obrigada a você, obrigada mesmo, hein? Eu estou aqui agora com Emidinha Madeira, é deputado estadual de qual cidade mesmo? Nova Resende. Ai, que tudo, gente. Isso daqui tem político, tem muita gente. Isso daqui tá bombando. E aí me fala o que você acha desse evento maravilhoso, hein? Isso daqui é cultura, aí esses carros de boi, tudo acontecendo aqui. Isso aqui tá muito bom. Então, eu fico contente, satisfeito de estar participando aqui. Quero parabenizar o prefeito, né? Meu amigo Queijinho aqui da Poiuna, o vice-prefeito, todos os vereadores, né? A Secretaria de Cultura. O carro de boi é muito simples falar do carro de boi. Porque os verdadeiros políticos no passado comeu muito arroz com feijão, era muito mantimento que foi puxado através de carro de boi, no lombo dos burros, aonde usava a boiada para desterroar, para puxar todo o mantimento. E hoje quem tem uma boiada é usada mais para lazer. Hoje com a evolução, com a tecnologia, os tratores chegando, então não se usa mais boiada para e nem para desterroar e nem para puxar mantimento. Às vezes faz algum mutirãozinho no interior, parar, puxar uma lenha, um milho, mas mais é para lazer, é festa. E nós não podemos deixar acabar. Então quero parabenizar o prefeito e pedir para ele, a cada ano, investir mais. Esse ano eu vim aqui, eu já vi melhora. Eu já vi umas duplas de moda de viola cantando ali o dia todo. Ontem fizeram show e é isso que nós precisamos. Agradar os carreiros agrada com pouca coisa. É um feijão tropeiro e uma moda de viola. Então, todos aqui eu tenho certeza que esse ano vai embora muito contente e muito satisfeito. Esse ano nós não trouxemos a boiada, mas nunca mais vou deixar de trazer. Estou aqui arrependido de não ter trazido a boiada para estar participando junto com meus amigos. Delícia! Realmente, essa festa aqui é tradição. Aqui todo mundo que chega come à vontade. Ah, inclusive eu já comi, tá uma delícia. Ah, Aparecida, me fala o que você fez. Tutu de feijão, arroz, macarronada e vaca atolada. Ai, que delícia, tava muito bom. É o primeiro ano que você faz essa comida? Não, já fiz vários anos, mas eu fiquei doente, passei uns anos sem cozinhar. Agora, dessa vez, eu estou participando de novo. E como é que você está sentindo? Está sentindo feliz? Muito feliz, porque a gente nunca faz nada sem oração. A oração é em primeiro lugar na vida da gente. Então, a gente faz tudo com amor e carinho, para que todo mundo possa saborear da comida dos carreiros aqui, né? Da tradição dos carreiros. Eu estou aqui com o trio Márcio Franco, Joãozinho e o Neném. Esse trio é daqui de Buiuna mesmo. Ai, me fala tudo sobre esse sucesso aqui que vocês estão fazendo aqui hoje. Então, a gente recebeu um convite do prefeito, né? Que é irmão do Joãozinho, meu parceiro, que é compadre, né? Pra
gente fazer uma participação na festa. Ali a gente veio fazer essa brincadeira aí, mar, junto com o pessoal aí, divertir junto. Joãozinho, me fala sobre a carreira de vocês, como é que começou isso? Então, a gente, vou falar a verdade pra vocês, começamos na igreja, viu? Tem um terço dos homens, há 7 anos, nós começamos lá participando do terço e começamos a cantar e as vozes nossas deu certo. E o meu compadre lá, vamos cantar umas músicas também, vamos. E o neném já era parceiro nosso do terço, então fizemos um trio dentro da igreja. E continuemos, o povo sempre chama nós para as brincadeiras e então continuamos. E vamos ver se nós vamos para frente com o apoio do povo e da. Igual o meu irmão que ajuda muito nós, dá muito apoio para nós, que eu perdi. Então eles estão esperando abrir porta para nós. Oi neném, há quanto tempo você toca acordeon? Ai, eu acho isso daí maravilhoso. Ah, já faz uns 10 anos mais ou menos. Eu primeiro comecei tocando no cavaquinho. Aí o meu pai viu que eu estava aprendendo um pouco no cavaquinho e me deu um violão. Aí eu comecei a ver o pessoal tocar teclado e comecei a gostar de teclado. Aí eu peguei e meu pai comprou um teclado para mim. Mas daí eu comecei a tocar muito em igreja. Aí eu arrumei esse parceiro para tocar em terço, fazer música de paródia para cantar na igreja. Aí resolvi comprar esse acordeon aqui, já foi uns 10 anos e estamos na luta até hoje. Gostou, hein? Casou com ela, hein? Vai, toca pra mim ver! Aqui com o Lucas e o Xavier. Gente, olha que poder! Eles são do sul da Espanha. Eles estão aqui para gravar, gente, o canto do carro de boi. Fala pra mim sobre isso! Bueno, primeiro, desculpas porque não falamos português, mas um pouco de portuñol, uma coisa assim. Sim, hemos venido de Espanha, do norte de Espanha, do País Vasco, porque estamos fazendo uma pesquisa ali a Europa, o País Vasco especificamente, sobre o som de carros. Mas, por desgracia, en Europa ya no existe más este son tan característico de carro de bois. Para nós era como un sueño de venir aquí a registrar esto, después también por presentarlo a Europa, para de alguna forma también mostrar un son que para la gente de allí existía, era muy importante, pero ya no existe más. De alguna forma é uma lembrança de nosso passado, não? Ô Lucas, como é que vocês descobriram a cidade de Puyuna? Como é que vocês vieram para aqui? Pues realmente, em base a investigando esta parte do sonido, encontramos que Joaquín y Puyuna se hacía um encontro muito grande de carros e decidimos, de uma semana a outra, venir a conhecer Puyuna e a conhecer como funcionava todo isto. Dois anos, ou um ano, que estávamos em Portugal, fazendo uma pesquisa, encontramos um carreiro, mas não sonava o carro. O carreiro nos disse: ah, este som não é um cantar do carro. Ah, cantar do carro. Passamos a pesquisa diretamente em Puyuna. Então, nos passamos 2 anos preparando este viagem para vir aqui e para disfrutar aqui. E o que vocês estão achando? Isso aqui é um sucesso, né? Tudo de bom, hein? Bueno, hoje arrivamos ayer, né? Dois dias. E hoje à manhã, sim, hemos ido à montanha, onde preparam as juntas de bois e os carros. Para nós é uma coisa excitante, não? Eu compreendo que para vocês é uma coisa normal, para nós é uma coisa como um viagem no tempo, não? Depois, hemos estado caminhando até aqui. E agora estamos esperando para esta coisa que para nós é como música para nossos ouvidos. Ai, realmente, né? Isso daqui é um tudo de bom. Obrigada. Ai, meu Deus, isso daqui é tudo de bom, isso daqui é o desfile de carreiras de Puyuna. Vem pra cá. Oi, Fernando. Que lindo esse boi, qual que é o nome dele? Barreto. Nossa, ele é bem ensinado, hein?
me deu um medinho dele, mas olha, ele é bem tranquilo, né? E aí, como é que você consegue ensinar ele? Aí, desde novinho, né? Pega desde novinho e vai ensinando. Devagarzinho ele aprende. Você tem ele quanto tempo? Fazer 2 anos. 2 anos? E você está sempre aí levando ele para apresentações, para festas? É, sempre que pode, né? Vai. Parabéns, viu? Ele é muito lindo. Claro. Aqui estão sendo feitas as inscrições do carro de boi. Já tem 134. Olha que maravilha, hein, gente? Isso daqui vai bombar. Estou aqui com o seu José Olímpio. Gente, ele é o pioneiro do carro de boi. Eu acho que foi o senhor que chegou aqui na cidade com o primeiro carro de boi, é isso mesmo? Foi. Eu fui o primeiro. Graças a Deus, e está até agora. E se Deus quiser, Deus vai ajudar, vai, que não vai parar, não. Né? A festa ela é gostosa. É, veio o pessoal de fora, esse mundão de gente, e anima a cidade, né? A festa é muito boa. Conta um pouquinho dessa história, como é que o senhor resolveu chegar aqui, de repente, um carro de boi, e de repente virar essa história maravilhosa? Sabe o que aconteceu? Santa Rita de Caldas, que é vizinha aí, naquele tempo, o pessoal encontrava dificuldade com lenha. Aí resolvimos, vamos fazer um desfile, vamos levar uma lenha para a pobreza. Os pobres não eram muito, não era pouco. Mas saí, convidei uma turminha de gente, juntou uma turma de carro, carreguemos carros de lenha. E levemos, falemos com o prefeito se podia entrar com o carro carregado de lenha para doar para a pobreza, pode. E eu vou te falar uma coisa para você. E enfim, o pessoal gostou. Quando foi, antes de fazer um ano, picuraram para tornar a fazer a festa de novo. E eu vou falar uma coisa para você. E bateu cada vez que passou, vai melhorando. Aí quando chegou uma hora, o florestal não deixou cortar a lenha. Nossa! Aí, carregou do jeito que está carregando agora, mas a festa não acabou. E o que está carregando agora? Agora carrega gente, carrega outro, põe uma areia, e o carro cantar, aí é mais ou menos aí. Ah, então não carrega mais, não tem mais aquela tradição da lenha? É. Então agora virou cultura, tradição da cidade. Era cultura. Isso mesmo, hein? Parabéns, hein? Obrigada. Paulo Ricardo, que boi é esse? Que raça de boi é essa? Zerá. Cruzeirá veio de onde? Foi comprado, 4 comprados em Congonhal e os outros veio de Cabo Verde. É uma raça especial, é? Uma raça diferente. É uma das raças que fica maior na região nossa aqui, é o que fica maior. E eles têm quantos meses? Ah, eles estão praticamente de 24 a 30 meses. É, e você veio de onde? Poço Fundo. É a primeira vez que você participa do desfile aqui? Não, aqui já é várias vezes. Isso aqui é tudo de bom, hein? Tudo de bom. Ai, que tudo! Ai, que gracinha, gente! Aqui tem o quê? Cabrito, tem carneiro, maravilhoso! Maravilhoso, né? E o senhor vem de onde? Eu venho de Santa Rita de Caldas, cidade vizinha aqui. Sim, fala um pouquinho sobre eles. É um animal muito dócil, é o primeiro animal que o homem domesticou, né? Então eu trago isso mais como uma tradição mesmo. Hoje já não existe mais, é raridade, né? Verdade, já tem algum tempo ou é a primeira vez que você vem aqui? Não, eu tenho isso tem mais de 40 anos. Então é tradição, você vai para todas as cidades da região, tudo? Quando me chamam, eu vou nessa cidade. Ai, Moacir, que tudo! Obrigada! Delícia, olha que mulherada boa, isso aqui tá bom demais. E aí, Aline, como é que tá essa festa? O que você tá achando disso? Tá maravilhoso, é uma festa tradicional de Cuiuna, ó, tá chique. E você, querida, com essa caneca aí na mão, é só alegria hoje? Tá tudo errado. Tá muito animado, hein? Isso aqui é tudo de bom, obrigada.
tudo. Ai, que graça. Giovanni, que isso, menino? Você é um artista, hein? A gente beleza, né, velho? Trabalha um pouquinho aí, né? A gente faz uns trabalhos de madeira bonito e o pessoal gosta. A gente fica agradecido do pessoal reconhecer o trabalho da gente. E você veio de onde? Sou de Paraguaçu. Você faz a região toda, todas as cidades? Faço várias cidades aí, entendeu? Ai, sucesso, hein? Muito lindo! Oi, Mauro, tudo bem? Você é de onde? Congonhal. Me fala uma coisa super interessante. O que faz o carro de boi gemer? A cantadeira. O quê? As cantadeiras. O que é uma cantadeira? Que trabalha, o cocão vira em cima, o chumaço. Ah, entendi. Obrigada, viu? Ipuyuna é isso, Ipuyuna é tudo de bom, gente, olha aqui tudo, olha que maravilha, muito carro, muita gente, muita alegria, no próximo ano vem pra cá. Isso aqui tá lindo, gente, olha a orquestra que tá aqui. E aí, Rodrigo, fala sobre essa orquestra maravilhosa que veio apresentar na cidade de Ipuyuna hoje. Esse é um projeto de 3 anos e meio, né, e a orquestra surgiu juntando os violeiros da cidade. Já estamos 3 anos e meio nesse projeto. Já apresentamos em diversas televisões, entendeu? Da TV Aparecida, TV Alterosa. Né? A gente tem um projeto muito bonito e para criança também, a partir dos 10 anos de idade. E estamos muito satisfeitos com o nosso projeto. Qual que é o nome da orquestra? É Violeiros de Sion. De onde é mesmo? De Monte Sion, Minas Gerais. Ai, parabéns! Obrigado, obrigado. Oi, querida Rosinha, o que você está fazendo aqui, mulher? Olha, eu tô meio perdida aqui nessa festa linda e maravilhosa pela primeira vez, mas eu tô adorando e por demais da conta. Ai, que tudo! Como é que você descobriu essa festa maravilhosa? Eu fui por um convite pela Rádio Cidade das Malhas. Eu trabalho na Rádio Cidade das Malhas de Monte Sião e também na Rádio Autêntica FM de Águas de Lindóia. Aqui tudo! Aqui tem gente de todo lugar, gente. Obrigada, querida. Isso aqui, gente, é pra quem pode, não pra quem quer. Eu estou aqui com o Taizinho. Ele é um berranteiro, gente. E ele disse que esse berrante aqui veio de longe. E aí, de onde veio esse berrante? Esse berrante veio da África, naquela terra prometida, na Record. Passava muito lá. E tem os toques do anjo, aquelas cornetas que a gente faz. Ai, que tudo! Vai, mostra pra mim! Que tudo! Menino, fala mais de você aí, você veio de onde? Então, eu tenho um projeto lá na minha cidade, lá no Centro Cultural lá de Socorro, e eu dou aula de berrante para as criançadas. E todas as quarta-feiras, às 8 horas da noite, é um projeto assim, de graça às aulas. Então a gente vai incentivando as crianças para não deixar morrer o berrante, sabe? É uma coisa bonita, né? Ah, dá uma aula para mim aí, vai. Vai, me ensina como é que toca, quero aprender. Ai, que tudo! Ai, como é que faz? É só soprar? Deixa eu ver. Como é que faz? É só fazer assim, agora só colocar a boca. Assim, bem do levinho. Curtinho? Assim? Peraí, segura pra mim. Vai, você vai me entrevistar agora. Aí eu coloco nessa posição assim. Isso, e sopro. Bem do levinho. Gente, desisto! Lindo, lindo, obrigada, viu? De nada, obrigado, eu agradeço vocês.
Condoré, em nome de todos os vereadores, não esquece. Isso aqui tá tudo de bom, né? Segurança em primeiro lugar. E aí, Cabo, Soldado Juarez, né? Como é que tá o evento aqui? Tá tranquilo? O evento tá tranquilo, tá dentro da normalidade. Até o presente momento não houve nenhuma alteração. O desfile transcorreu conforme previsto. E estamos aí fazendo segurança do evento. Muito bom, né? Quando a cidade tá tranquila. Ah, é mais o pessoal, é muita gente de fora, como é que tá? É muita gente de fora. Tem pessoas de todas as cidades da região aqui. É uma festa muito tradicional na cidade, né? Então vem pessoas de todo o sul de Minas aqui prestigiar aqui o evento. Ah, e você tem noção de quantas pessoas estão passando por aqui hoje? Olha, como nós não tem uma estatística oficial, não. Mas eu creio que tem umas 3 mil pessoas. Lembrando que não é estatística oficial, tá? É uma estimativa. Gente, isso aqui é tudo de bom. Obrigada, viu? Gente, isso daqui não é um boi, né? Isso aqui é um bichinho de estimação, um ursinho. Ai, que coisa mais linda. Como é que chama o seu bichinho de estimação? Sereno. É. O que ele faz? Ele fica assim sempre quietinho, faz alguma coisa? Ele deita, levanta o reino em cima, faz mais coisa. Ai, que lindo, gente. Você veio de onde? Sou de Senador José Bento. E você tá em todas as festas? Sim. Ai, que tudo! Aí, secretária, a festa tá acabando, o desfile foi um sucesso. Me conta, como é que você tá sentindo? Eu estou sentindo trabalho cumprido. Povo contente, o povo feliz, e é assim que tem que ser. Eu trabalho para o povo. Se o povo está feliz, eu também estou feliz. E eu amo o que faço, e procuro fazer da melhor maneira possível. Sucesso, foi sucesso total. Parece que me passaram mais de 4 mil pessoas, amiga. Sucesso. Isso, foram mais de 4 mil pessoas nos visitando, cerca de 150 cavaleiros. Então nós estamos contentes, que é a primeira festa nossa. Que venham as outras, com certeza serão melhores. Vitória! Milton, me fala do sucesso dessa festa, e aí você veio de onde? Daqui, mas eu moro em Congonhal. A festa aqui já é tradicional. E esse boi aqui, o que ele faz? Esse boi já é tradição, ele anda no Brasil inteiro, já vai em vários lugares. Hoje já veio participar da festa aqui. E qual que é o nome dele? Falcão. Atenção. Falcão. Ai, que lindo, Falcão. Obrigada, viu? Hoje a festa tá terminando, mas semana que vem, dia 16, tem mais, gente. Vem pra cá, desfile de cavaleiros.